Vidinha tranquila, gente. Olha que gostoso aqui. Eu tô muito feliz. Quintarzinho de vô, de vó. Ó, ouveira. Coisa gostosa. É muito gostoso. Espanando o sofá, hein, gente. Ó. Eu tô brabo. Ô, vô. Agora pode sentar. Ô, vô. Então. Aqui, ó. Aqui dentro. Ah, tô cansado, velho. Quando você entra nesse quartinho aqui, esse quartinho te traz boas lembranças? Não. Boas lembranças do quê? De quando você trabalhava. Ah, eu sempre usei esse quartinho aí, pondo todas essas coisas aqui. É tudo coisas que você utilizou durante a sua vida, não foi? É. É. Se você olhar mesmo aqui, ó, vem cá, por exemplo. Aquele bujão ali. Aquele bujão. O que que aquele bujão te lembra? Ô, gás! Pra mim, absolutamente nada. Porque isso aí é do Maurício. Ah, tá bom, beleza. Tá vendo tudo isso daí que você tá vendo aí, ó? É. Ó. Tudo isso aí que você tá vendo aqui, hein? É. Aquele lá não, que é lá da pia, ó. Tá. É tudo do Maurício aí, ó. Veja aí. Tá bom. Ô, vô, tá bom. Ó. É tudo dele. Ô, vô. E esses dois aqui, ó? Esses dois aí é meu. Quando você olha pra aquele lampião lá, ó. É. O que que você lembra? Quando acaba a força. Não. Quando acaba a força, fazendo lampião. Não, eu sei, vô, eu sei. Mas... Não uso mais pra nada. Não, eu sei. Vô, não, assim, ó. Mas você não lembra da época que você ia pescar, por exemplo? Não, eu não levava isso aí. Toma! Ui! Tá bom, beleza. Vamos. Não. Eu vou, ó. Olha, por exemplo, olha aqui. Toda ferramenta que eu uso ainda, uma qualquer coisa aí, tá aí pra usar, aí, ó, tudo aí. Aí, lá não, lá é dele. É coisa que a gente tá sempre usando. Olha, a martela, talhadeira. É tudo coisa que a gente tá usando. Essas coisas aqui, ó. É uma chave de fenda, é uma plana, qualquer coisa. Ó. Tá aí pra usar. Há quantos anos você tem aquele compressor ali, ó? Há quantos anos? Ah, eu não sei, mas uns 30 anos. Uns 30 anos? Ou mais. E você trabalhava com aquele compressor? É. Você tem boas recordações? Tenho. É mesmo? Eu usava pra fazer as coisas tudo. Conta pra gente aqui, alguma história que aquele compressor te deu um trabalho que você queria quebrar ele na cabeça de alguém. Não, isso não. Não? Não. Sempre trabalhou bem. Ah, é? É. Só foi felicidade. Só. Ó. Você tem ele 30 anos. Mais? Mais de 30. É uma relação de amor entre você e o compressor. Perfeitamente. Que lindo, cara! É um bom trabalhador. É. Você gostava dele? Eu gostava. Gostava? Gosto. Gosto. É. Gosto. Isso é bom. É.